nur mehr 24 Stunden, bis das Rennen jetzt startet mit dem Solostart der Damen. Der ist bereits am Donnerstag, den 19. August um 20 Uhr. Ehe es dann am Freitag mit den Einzelstartern der Herren und dem Teambewerb losgeht. Wir erwarten sehr, sehr gutes Wetter. Die Teilnehmer sind sehr, sehr motiviert. Wir erwarten sie morgen dann bei der technischen Inspektion, beim Pre-Race-Meeting, das dann am Abend stattfinden wird. Und wir sind guter Dinge, dass einem guten Rennen nichts mehr entgeht. Não diz nada, vou botar os pés no chão e seguir na estrada. Não penso que o destino é assim tão cruel. Na vida cada um representa seu papel. Não perca seu tempo nessa confusão. Eu vou fazer as minhas malas e seguir com decisão. Já tô com o pé na estrada e não vou mais voltar. Não vou, não vou, não vou. Já tô com o pé na estrada, não vou mais voltar. Já tô com o pé na estrada e não vou mais voltar.